No ringue V, tá bom? Vai, Cris! Primeira luta no ringue V. Vermelho, prepara. Protetor azul. Tirando o corte. Matheus Gomes, da Hidro Center, contra Roberto Lobo, da Hidro Center. Professores, apesar que é o professor da Hidro, Matheus Gomes e Roberto Lobo, já fica preparado para a segunda luta. Matheus